Olá pessoal, antes da gente prosseguir aqui, né? No final do vídeo vai ter um monte de fotos aí com a aplicação das nossas antenas, tá bom? Um abraço, bom vídeo aí e não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu aí, tchau, tchau. Olá, você que está chegando agora aí para ver nossos vídeos, meu muito obrigado, hein? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Estamos partindo para o nosso nono ano, assim que virar o ano aí. 9 anos de empresa desenvolvendo equipamentos para redes de telecom e radiocomunicação. Esse é o nosso novo produto aqui, tá? É uma base magnética robusta. Tá vendo, ó? Os parafusos expostos são de aço inox para aguentar o tempo mesmo. É uma fita aqui de borracha, né? E um super imã aqui embaixo aqui, desenvolvido para nossa empresa aqui sobre encomenda, né? Funciona assim, quando você faz o projeto, você encomenda para os fabricantes, ele faz certinho para a gente aqui. Ele tem um alto poder de capacidade de magnética e adere qualquer material metálico, né? Receptivo a eletroímã e ondas magnéticas aí. Vai com cabo aqui, ó, depende do anúncio que nós vamos fazer aqui, vai com cabo de 5 metros, 6 metros, 3 metros, 3,5, 5,5, 7,5, 8,5. Como somos fabricante, a gente vai determinar o tamanho que a gente vai deixar aqui. Vai com conector, ó, o HF macho, e fabricamos também conector SMA macho e fêmea, BNC macho e fêmea, TNC macho e fêmea. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Aqui vai um conector, ó, o HF, né? Você vai poder instalar a sua antena aqui, ó. Se for um rádio VHF, se for um rádio UHF, mas meu rádio é dual band. Aí você vai instalar a nossa antena dual band. Meu rádio é PX, vai instalar uma antena de PX aqui. Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil, tá? E aproveitando também, ó, já se inscreve no nosso canal aqui, deixe seus comentários. E eu quero agradecer também nossos parceiros aí, nossos distribuidores e os nossos representantes. Meu muito obrigado aí. Bom, essa é a nossa base de lançamento aqui. Base magnética. E ela vai ter nessa versão também, ó. Aí você compra o cabo à parte. Qual que é a pegada da nossa antena aqui? Pifou o cabo, você não troca a base inteira. Troca só o cabo. Desrosqueia, rosqueia outro cabo aqui. Tá pronto para uso já. E vamos ter novas versões também, tá bom? Meu muito obrigado. Um abraço aí. E até a próxima, hein? Valeu aí. Thank you.
今生。